pessoal, olha só que trabalho maravilhoso aqui esse buquê. Olha só, acho que arrumei uma dupla dinâmica aqui das flores, a Amanda e o Rogério, dois novos integrantes do Origami Club. E aí, gente, conta um pouquinho de vocês rapidinho aqui pro pessoal te conhecer. Eu sou a Amanda, eu sou florista, artista plástica e eu vim aqui procurar novas formas, novas estruturas de poder construir um arranjo com uma beleza e com um conceito, uma proposta diferente para um ambiente, para alegrar o nosso ambiente e deixar os arranjos personalizados. E aqui encontrei várias coisas. Então, para começar hoje, eu tive uma super aula com ele dessas rosas maravilhosas e assim, eu já fiquei encantada e eu tô olhando para cá, eu quero tudo, já quero vir amanhã para cá para continuar a fazer um arranjo bem lindão. O Rogério Modesto, que acha que não sabe dar aula. Sabe sim, deu pra mim. Ah, acho que posso melhorar um pouco mais a didática mais. Me apresentando, meu nome é Rogério Demetrio. E é aquilo que eu falo sempre, a arte ela é um instrumento de cura. Ela cura, mas a gente precisa abrir espaço pra ela. É isso aí. E aqui tem espaço. Que não falta espaço pra arte. E ele é origamista carnavalesco. Fez um desfile com praticamente tudo feito de origami. Papel. Lindíssimo. Valeu, pessoal. Gratidão. Valeu. Ficou lindo. Tô passado. Olá, pessoal. Estou aqui com a Carolina e com a Verônica. E vieram pro Open Day aqui. Foi muito legal. Muita gente veio fazer origami. O que, é que vocês acharam? Bem bacana, né? É como uma terapia mesmo. Fico concentrado, focado. Muito bacana. E fora que sai produtos muito lindos. Você faz coisas que você não imaginava que seria capaz e de maneira muito simples. Então o Márcio explica de maneira bem didática, ajuda e você sai com criações, né, que às vezes você pensava que seriam muito complexas, mas graças à oportunidade do Open Day, muito bom. A gente descobriu habilidades. É isso aí, pessoal. Vem pro Origami Clube você também. Valeu! Olha só, tô aqui com o Rafa. O Diego? Diego. Uhum. E o Ricardo tá escondido. O que vocês acharam aí da oficina de origami? O que você gostou, Rafa? Demais. Demais? O que você aprendeu a fazer? Mostra aí. Suru, bola da cura e um lá que eu esqueci. E um lá e um outro lá. O que gira, né? Muito bom. Obrigado por terem vindo, hein? Obrigado, Márcio. Obrigado, valeu. Tchau. E aí? Rafa, mostra aí, Rafa, o seu. Aqui, ó. Mostra aí na caixinha. Aê, ficou legal, né? Gostou? E aí? Olha! Ficou legal, hein? O seu tá quase. Ainda tô apanhando aqui. Tá quase. Olha, gente, ó. Aula de origami hoje, Open Day. Foi bem legal, né? Quem gostou? Nossa, muito legal. Aê! Dá um oi aqui, Rafa. Pena que é só de sábado. Pena que é só de sábado? Ah, é só combinar de vir. É isso aí, pessoal. Pronto, agora vamos ver como ficou, hein? Vira aí agora. Não, vira ele assim. Coloca assim na mesa. Vou mostrar como que ele faz. Junta, põe na mesa assim, ó. Junta ele aqui, ó. Tem que juntar lá embaixo, todos concêntricos assim, ó. Isso, ó. Isso. Aê! Gostou? Muito legal. Tem que treinar agora. Dá um tchau aqui agora. Dá um tchau pro tio. Aí.